Sí, contamos, mi tío. A ver, me digo que está candela, candela, me digo que está candela de pipa, candela, candela, me digo que está. Vamos a ver, ya ve, ya ve. Candela, candela. Candela, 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 candela. Vamos a ver, me digo que la candela, candela, a ver. Candela, candela. Dame pita a mi cabello blanco. No así juega. No así juega, bro. No así juega, maqueta candela. Maqueta candela. Ya ve, maqueta candela. Maqueta candela. I'm coming, guys. Sí, ¿qué vos estás haciendo? Bon. What the sauce, boy? See my boy. No, por acá, me gama. 2 horas después, nunca no se llega. No sé si con escuela acaba. Bueno, va a estar bien, no sé si hay chingos ainda, chum. Te da que. ¡Eh! ¡Ata mi brother! É, duxa, me tá atendendo, você que vê. O que eu faço aqui? Tá aqui a parte da Gaia aqui, da Gaia minha cor, hein? Bom, bom, bom. Ok! I'm coming, guys! Che? Ai, lá, que bom, show! Nico! Ei, você nem pro remake, é pro meu, promessa que tu não se atrás. Ai, ai, ai. Qual é a promessa que tu não se atrás? Hã? Vou me acordar, bota também esse post. Pro meu YouTube. Tá quase. Ei, bom, chão, qual é a promessa? Prisão, velho, prisão. Ah, sim, prisão. Não, é coisa de YouTube. Coisa de YouTube. Ah, tá esquecido, velho. Já da YouTube. Se dá 10 minutos de coisa, você vai dar. E lá, que cansado, meu. Bobão. Bobano. Qual é a auto aqui? Nós temos que ir com auto, sim. Lá, que cansado, meu. Tô com a coreia com o Brom, mano. Tem que ir auto. Tem que ir auto, bom. Não sei, cara. Não sei, cara. Bom, mano. Bom, mas de novo. Boa, se lixa. Bota essa maneira, mas já começa. Você quer ver que tá vendo 15 segundos assim, né? Bom, bom, bom. Bom, não sei, cara. Change isso aqui. Ai, ai, ai. O Brito que esquenta, o Brito que esquenta, vai. Sabe, sabe, sabe. Vai, vai, change. Vai, vai, com uma panha. Você não tem, vai, sali. Vai ver que era candela. Gosta, não. Ei, conta com o dia. Você mata bem, ei, eu brinco outro carro, não. Vai ter flash person, anotar o que é outro. Ah, não, não tô querendo me outro, sim. Pronto. Ei, mamãe, o que eu meia, cara? Eu digo, eu tenho que ei, vamos botar uma papa já. Ei, é bom. Você tá assim que é da candela. Candela de um pipo, não sei o que é, cabru, bru. Que eu digo que eu sou vomitar, mas que é da candela de um pipo, wakmi. Mas como é que é da candela, não? Você vai ter um gango que eu tiro atraco, mas que é da candela, não? Você vai ter isso ali? Sim, não, mas que é da candela, candela, pipa, bum, bum, candela não ia ver, man. Lá, você vai buscar, onde vai buscar mulher e bacalhau, você vai querer uma candela de pipa. É, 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 não se saca. Uai, nós estamos fazendo um challenge, ó. Bom. Esse não vou sacar, mas tanto é a gana. Gana que eu vou. Eu tenho. Não sabe, nós ficamos ganhando a challenge. Uau, eu tenho. 2 chances. Ah, tá, sorry, sorry. Se você não saca nenhum app, what the fuck? Bom. Bom, e de outro botar com você também saca, mas tanto é possível permitir 2 chances. Ah, bom, despensa, well, não está se manejando porque, como que? Aqui, bobiça, eu não tomo. Ei, bom, 2 chances. Anyway, bom, é só um gostar, mas não está se pegando. 2 chances, dá pra desaguear, dá pra desaguear. Bom, bom, bom. Dale, dale, dale. Ei, bom, ei, bota sexo de batraço, aqui tá bom número, amor. Ei, aqui tá bom número, aqui tá bom número, ei. Aqui tá bom número, bota do. Tchê! Michel, por que não sabia se estava aqui? Ei, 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 please, sorry, sorry, me dá essa! Me dá essa! Me dá essa! Ai! Ai! Ai, me dá essa! Sorry, desvento! Desvento! Me dá essa! Me dá essa! Bom, só vai nada, bom? Não, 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 não,
Realmente das três pessoas tem que tipo cabelo, vai que ela acaba. Você vai ser cabelo. Ele manda em cima dele. Ele manda em cima dele. Puxa top. Puxa estresse, não? Ai, assim eu vou cair buscar uma moeda. Assim eu vou cair buscar uma moeda. Bom, você saca. É a B. Ah, já foi, me dá. Vamos sacar o Glock ali pra mim aí. Rata, me dá firmando. Vamos é gorda, vamos é gorda. Cê, cê, cê. Não me estale a câmera. Cê. Já bom, assim pouco, assim pouco. É que anda mami, vai meu número. Vai meu número, please, please, please. Mami, ei, quando o papi comentou, que meu número tá, que meu número tá. Sabe, de dick de pra trás, de saque. Ei, você é básico, você sim. Mui, mui. Você aqui, go? Você aqui, go? Pegue lá, pegue lá. Ih, não, não. Olha aqui, estou, não tem belgo listo, não. Aqui, vou descer. Sim, não, vamos, vamos, vamos. Vale aqui, vale aqui, vale aqui. É daqui a macabeu aqui, é pecado lá ainda dar uma chamada no meu aqui. É bunda, tá grande pra trás, tá com isso, mãe? Tá ela, né? De onde a bunda tá grande? Depois de lá, então. Aqui é meu bitty boy. Era bem gringo, bro, leque. Lá, o aqui tá ramei, que subir. Sim, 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 onde nós tá baego? Bem candela, tem pipa, não. Vendré. Vendré, sí. Vendré. Sí, sí, sí. Vai, vendré. Ei, Duji. Oi. Oi. Ei, qual é o mabu? Qual é o mabu? Qual é o mabu? Qual é o mabu? Oi. Ei, dispensa, dispensa. Ei, como... Ele é mais mãe, só. Bala. Ei, eu não sou no baixo, só. Oi! Stefan. Você acha que é o abuser, não? Pedofilia, tá? Ei, mãe! Ela ia que pinta, mãe, bom! Ei, você é pedido! Pedido isso é? Você é isso! Mas de lá pra pedir isso, ele é bem bom, né? Ele tem um chance. Chama aqui! After police! After police, man! Candela! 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 Candela de pipa! Candela! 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 Candela, vos não se hueca, candela! Atinhano! Candela! Candela de pipa! É a bustan, candela! No! Shit! Candela! Essa é a Stefan do pegando! Candela!